cheek to cheek. É sempre importante mantermos um estilo de vida saudável, nunca esquecer de tomar um pequeno almoço. And you keep me close and caress me in the park, smooch me up in the taxi and those lingering. Já fiz a minha dose diária de exercício físico, portanto agora vou pegar nas minhas malas e seguir viagem. Tu também, segue em frente!